Boa noite a todos. Quem está falando com vocês é a Érica, diretora da escola, professor Fontes, Escola Técnica Industrial, professor Fontes. Nós estamos aqui cumprindo o cronograma da Secretaria de Estado de Educação com relação à data do sorteio daqueles que pretendem ingressar no curso técnico, né, no segundo semestre de 2022. Aproveitamos a oportunidade para agradecer a todos aqueles que se inscreveram. Nós tivemos 741 inscritos nos quatro cursos que possibilitam a gente de ofertar. E na oportunidade, eu gostaria de deixar claro que o Estado está enfrentando uma situação atípica neste segundo semestre, em que a contratação e a convocação de servidores na educação está suspensa. Então, diante disso, nós não sabemos ao certo teremos condições, né, com o número de professores que hoje temos na casa, de ofertar os cursos na sua integralidade. Como a escola, como a própria rede de educação honra os princípios da educação com relação à qualidade do ensino, nós não podemos aqui, né, fazermos um sorteio e matricular alunos sem que haja professores qualificados para poder honrar ao módulo que vai se iniciar. Então, nós vamos proceder, tá? Todo o cronograma já existente, publicado pela Secretaria de Estado de Educação. Vamos fazer o sorteio daqueles que vão fazer a sua pré-matrícula e a matrícula de que o curso tem todos os professores para poder honrar com a matriz curricular. Então, hoje, né, dia 7 de julho, nós temos um impedimento com relação à contratação de servidores administrativos e de convocar professores para o quadro de magistério. Sendo assim, tá, o sorteio se dará. Os nomes que foram colocados no nosso site são daqueles que foram, de fato, sorteados, como faremos agora, mas a efetivação concreta da matrícula se dará somente quando a escola tiver a certeza que os cursos, né, os quatro cursos que nós iremos, temos a possibilidade de ofertar, nós teremos o quadro efetivo de professores para poder ministrar as aulas, tá bom? Então, para eu falar a vocês, nós temos aqui, nós tivemos do curso de administração 260 inscrições, sendo 18 concorrentes. Antes de 242 inscritos, nós tivemos do curso de eletromecânica 294 inscritos, sendo 26 concomitantes e 268 subsequentes. Nós tivemos do curso de informática 124 inscritos, 38 concomitantes, 85 subsequentes. E no curso de logística tivemos 63 inscritos, 8 concomitantes e 50 subsequentes. Para vocês saberem a diferença entre concomitantes e subsequentes, concomitantes são aqueles alunos, né, que ainda estão no curso do ensino médio e vão fazer ensino médio juntamente com o ensino técnico da rede. E os subsequentes são aquelas pessoas que já têm o ensino médio concluído ou o ensino superior concluído e que desejam fazer o curso técnico, tá? Então, que fique claro aqui, tá, gente, com relação a esta nova proposta que de vocês estarem sendo sorteados, não quer dizer que a matrícula esteja garantida, uma vez que tenha essa suspensão da convocação de professores em todo o estado de Minas Gerais. E para iniciarmos aqui ao sorteio, né, desejamos a todos aqueles que se inscreveram boa sorte. Vai ser um prazer imenso receber vocês. E é um desejo da direção e das pessoas que trabalham aqui na escola que vocês estejam conosco no próximo semestre, que de fato, né, a escola e a Secretaria de Educação encontrem meios para que nós possamos ofertar os cursos, né, que estão aqui. Vamos iniciar pelo curso de administração, tá bom? Eu gostaria que o Wellington, que é a pessoa que nos dá o apoio no dia de hoje, já peço, né, desculpas a vocês com relação ao pequeno atraso que tivemos para poder organizar. E vamos pelo curso de administração, tá? Turno da noite. Nós vamos proceder ao sorteio de 40 vagas.
Então, todos esses inscritos aí, que ele vai mostrar na listagem agora, foram aqueles que durante o período de 27 de junho ao dia 6 de julho, que foi ontem, se inscreveram através do site da escola. Então, essas são as pessoas aí, tá? O curso de administração nós tivemos 260 inscritos, e dos 260 inscritos, vamos proceder com o sorteio dos 40, que serão os felizardos que estarão conosco aqui ao longo do primeiro semestre, concluindo o curso, né, em dezembro de 2023. O curso nosso de administração, ele tem 1.000 horas em três módulos, tá? De 400 horas cada módulo, e que inicia-se dia 25 de julho e termina em dezembro de 2023. São 4 aulas por dia, iniciando às 18h10 e saindo às 18 horas. Minto, administração, gente, são 4 aulas por dia. Então, inicia às 19 horas e termina às 22h40, tá? Vamos lá, Wellington, pode proceder o sorteio das vagas para eu fazer a leitura dos nomes? Vamos lá, gente, tchan, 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 tchan. Ah, então, começamos por Jennifer Fabiana Chagas dos Santos, Valdeci Leonardo da Conceição, Maria Carmen de Jesus Soares Oliveira. Pode passar, Wellington. Paulo Antônio Bruno Godoy, Priscila Vicente Mendes, Yara Minelli Silva Mendes, Taires Braga. Richard Leandro Gomes da Silva, Ana Luísa Pimentel Olivati, Flaviana Eustáquio Cunha, Patrícia Martins de Carvalho, Jacques Ferreira, Rândalo, eu acho que esse é o nome, 13º aqui, Gonçalves Domingos, Adriana Aparecida da Rocha, Romaniele Ayla Amora de Sá, Stephanie Carvalho, Vale Mendes, Janaína dos Santos Patrocínio Silva Dias, Carlos Henrique de Souza, Josiane Oliveira Magalhães, Ricardo Júnior dos Santos, Marcos Vinícius de Oliveira da Luz, Patrícia dos Santos Ribeiro, Adriana Moreira da Silva, João Lucas Andrade Rocha, Ana Paula Dias Silva, Luiz Felipe Gonçalves Dias da Silva, Mariana Pinheiro da Silva, Tatiana Inês Rodrigues, Marco Aurélio Batista de Melo, Rafaela Borges Gomes, Thales Felipe Rocha dos Santos, Roberta Costa de Souza, Sabrina Dinaia Ferreira de Amorim, Marina Pereira Cândido, Luciana Aparecido Gualberto Gonçalves, Lohane Andressa de Paulo Roberto, Karen Alves Brandão, Gabriela Laura Ribeiro Gonçalves, Igor Alves de Souza e Glauco Luiz da Silva Dias. Estes foram os 40 nomes sorteados, tá? Para ingressar no curso de administração segundo semestre de 2022. Sejam muito bem-vindos, esperamos por vocês, tá? Durante a chamada, né, na primeira chamada da matrícula, que vai acontecer a partir do dia 12/7/2022 e vai até o dia 20/7, tá? Uma quarta-feira. Vamos proceder agora, então, né? Sejam muito bem-vindos, parabéns aos candidatos do curso de administração. Esperamos, né, que a turma, de fato, entre, que haja professores aqui, para que possam lecionar a vocês no próximo semestre. Vamos começar agora pelo curso de eletromecânica, onde tivemos 294 inscritos, 26 concorrentes. Curso de eletromecânica é um curso de 1.200 horas, são 3 módulos de 400 horas, ele acontece de segunda a sexta-feira, no formato presencial. Tá?
Aulas iniciando às 18 horas e terminando às 22h30, 22h40, tendo 24 módulos aulas semanais. Vamos proceder aqui aos nomes dos 294 inscritos para em seguida iniciarmos o sorteio. Chegando lá no 294, tá, gente? A ordem aí que vocês veem dos nomes não quer dizer a ordem de 294 nomes, e sim a ordem que entrou no site para poder fazer a inscrição, tá? Rodando a lista, o Wellington pode proceder ao sorteio para que possamos fazer a chamada nominal dos sorteados. Já estamos com 11 minutos do sorteio ao vivo pela plataforma do YouTube, que é para vocês, caso tenha alguém que não pôde comparecer, né, não pôde presenciar o sorteio ao vivo, pode entrar no site da escola, no canal da escola, que o sorteio vai estar lá, tá? Então, vamos ao curso de eletromecânica, à noite, aos 40 sorteados. Por favor, o Wellington. Lembrando que a lista dos sorteados vai estar também no nosso site www.escolafontes.com.br. Então, vamos aos 40 sorteados. Nós temos aqui Marcelo Antônio da Silva Júnior, Richard Gabriel Ferreira, Sérgio Eduardo dos Santos, Christian Burger de Souza, Rafael Oliveira Silva, Felipe Augusto Cota Nascimento, Ediclésio Moreira da Silva, Roger Marcos Silva Santos, João Vitor Lemos, João Vitor Dias dos Santos, Marcos Gomes de Oliveira, Wilber Pereira da Costa, Reginaldo Ferreira Borges, Davi Chaves Adalcio Rocha, o Alisson Augusto Basílio Diniz, João Edron Soares Barreiros, Giovanni Alves Braga, Camila Patrícia Ferreira, Rafael dos Santos Lino, Pedro Henrique Silva, Gustavo Lisboa Gonçalves, Ana Paula Mendes de Almeida, Lucas Henrique Silva Lima, Eberton Ramos da Silva, Warley Januário de Faria, João Pedro da Costa Silva, João Pedro da Silva Costa, Amanda Pedrosa Belo Diniz, Otávio Júnior Fernandes de Jesus, Guilherme do Espírito Santo, Paulo Henrique Rodrigues do Nascimento, Lázaro Batista de Oliveira, Ilzária, ou Ilzânia, de Araújo Pereira, Eduardo Antônio Soares de Almeida, Davi Arlindo Santos dos Anjos, Vitório José do Espírito Santo, Yuri César Ribeiro, 37º sorteado, é o Bruno Henrique Esteves Lopes, Bruno Luiz da Silva, Fernando Vilaça Cardoso e Wagner Fernandes Pereira. Estes foram os 40 primeiros, né, sorteados para o curso de eletromecânica, curso da noite. Aulas iniciando no dia 25 de julho de 2022. E nós confirmando com vocês, através das nossas plataformas, quais os cursos que farão, né, a matrícula, né, efetiva. Vamos agora para o terceiro curso, que é o curso de informática, que nós vamos proceder o sorteio. Nós tivemos 124 inscritos, dos quais 38 concomitantes e 86 candidatos subsequentes.
Lembrando, tá, gente, mais uma vez, enfatizo aqui a situação a qual o Estado de Minas Gerais, no campo da educação, está passando, de não poder haver a contratação, a convocação de servidores para a rede estadual de ensino. Então, olha, o sorteio se deu. Retorna para mim, por favor, Wellington, porque eu perdi a leitura aqui enquanto eu estava falando. Isso, muito obrigada. Então, ó, primeiro, esses são os sorteados aí, os 124, tá? Pode ir até o final da lista e em seguida proceder o sorteio. Esse já é o sorteio? Ah, não, não, não é. Isso, rodou todos, Wellington. É bom que a gente passe a lista para que vocês possam acompanhar que o nome de vocês, de acordo com a inscrição, está aí. E agora, de forma aleatória, a gente procede o sorteio, tá? Não é um sorteio combinado, é um sorteio aleatório. E está autorizada a sortear as vagas de informática, Wellington. Então, sorteados foram Dalton Daniel Acorone Oliveira, Davi Câmara Rocha, João Venâncio Felipe, Miguel Arthur Pinho Santos, tivemos um pequeno problema com Daniel Acorone Oliveira, Davi Câmara, que é Giovana Marcele Nascimento Vieira, Lohane Venância Barbosa, Kaique Fortes Martins, Naomi da Costa Ferreira, Raíra Nazaré de Freitas, Elbert de Moura Coelho, Pablo Luiz Melo Garcia Andrade, Álvaro Augusto Silva Lima, Lucas Daniel da Silva, Arilson Adriano Luiz, Lorena Maiello Santos, Marcos Vinícius Martins Pereira, Pedro Henrique dos Santos Costa, Matheus Henrique de Oliveira, Claudete da Silva Penha, Carlos César da Silva, Lucas Gabriel Santos, Kennedy Barbosa da Rocha, Alexis Jesus Reis, Pedro Pereira de Souza, Rodrigo Tomás de Souza Filho, Ellen Luiza Martins Evangelista, Enzo Miguel Fernandes Cancela, Alexandre Faria Rodrigues Ferreira, Fidelis Rodrigues, Caroline Carvalho, no 30º nome, aguardando a lista rodar, Caroline Carvalho. Número, Vitor Augusto Afonso, Vinícius Marcos Ferreira.
Não, eu continuo rodando aqui. Estava quase no finalzinho, estava acabando a lista de informações da patologia. Eu estou meio com medo do Instagram. Oi, Wellington, estou querendo saber, que aí nós tivemos um problema com a conexão aqui da escola. Quero saber se tem como você retornar aí para a gente desculpa. Se pode retornar a lista de informática, por favor, para a gente dar sequência, entendeu? Retornar a lista de informática. Ah, nós vamos retornar à lista de informática, pedimos desculpas aqui. A conexão não está boa hoje na escola, então caiu a transmissão. Então, com isso, deixa eu fazer a listagem de informática, tá? Eu já tinha falado até o 30º nome, vou repetir a lista de informática. Começando por Dalton Daniel Acorone Oliveira, Davi Câmara Rocha, João Venâncio Felipe, Miguel Arthur Pinho Santos, Giovana Marcelo Nascimento Vieira, Lohane Venância Barbosa, Kaique, é o sétimo, Fortes Martins, Naomi da Costa Ferreira, Raíra Nazaré de Freitas, Elbert de Moura Coelho, Pablo Luiz Melo Garcia Andrade, Álvaro Augusto Silva Lima, Lucas Daniel da Silva, Arilson Adriano Luiz, Lorena Maiello Santos, Marcos Vinícius Martins Pereira, Pedro Henrique dos Santos Costa, 18º, sorteado, Matheus Henrique de Oliveira, Claudete da Silva Penha, Carlos César da Silva, Lucas Gabriel Santos, Kennedy Barbosa da Rocha, Alex Jesus Reis, Pedro Pereira de Souza, Rodrigo Tomás de Souza Filho, Ellen Luísa Martins Evangelista, Enzo Miguel Fernandes Cancela, Alexandre Faria Rodrigues Ferreira, Tiago Fidelis, é o 29º sorteado, Rodrigues, Caroline Carvalho Gonçalves Vieira, Rafael William Silva Braga, Vitor Augusto Alonso, Vinícius Marques Ferreira de Souza, Rainiel Norato Pereira, Ana Paula Torres Gomes, Aline de Oliveira Ferreira, Cleonissa Gonçalves, Jaqueline Gomes de Almeida, Fábio Eduardo Soares Samora, Richard Augusto de Souza Martins. Estes foram os 40 sorteados para o curso de informática que acontecerá no turno da tarde, se tudo der certo, se nós tivermos professores que possam ministrar as aulas para o curso de informática, tá? Seguindo agora
a sequência de sorteios, vamos para o curso de logística, onde tivemos 63 inscritos, dos quais 8 concomitantes e 55 subsequentes. Pode mostrar a listagem e, em seguida, procederemos ao sorteio. Wellington. Curso de logística acontecerá pela manhã, é um curso de 800 horas, são dois módulos de 400 horas cada. Aulas iniciando às 7 horas da manhã e saindo às 11h30, à exceção da sexta-feira, que a saída acontece às 10h40. Tá? Esses aí são 63 sorteados, inscritos, e vamos proceder depois que ele passar a lista, são sorteados agora. Pode proceder ao sorteio, e em seguida eu farei a leitura nominal dos sorteados para o curso de logística amanhã. Vamos ao primeiro sorteado, Lohane Ladislau Vitor Pinho, Cleito Clinton Alves Santos, Doralice Aragão Borges Dias, Everton Campos de Oliveira, Hudson Roberto da Silva Xavier, Joyce Andrade Miranda, Wesley Júnior, Wenderley do Nascimento Bertoldo, Camille Andressa Freitas Santos, Hamilton da Costa Silva, Matheus Saldanha, Amanda Pereira da Silva, Robson Felipe Benis, Leonardo José da Silva, Marcos Alves Barbosa, Fernando Esteves, Júlio César Barbosa de Araújo, Davi Francisco de Assis, Fabiano Drummond, Juliana Alves de Almeida, Roberto Pereira dos Santos Júnior, Ana Lídia de Moraes Menezes, Rodrigo Souza Ornelas, Diego Alexandre Freitas dos Santos, Cibele Gonçalves Braga, Cleidson Marcelo Fernandes, Gilson Carlos Teixeira, Kelly Araújo Rocha dos Santos, Romário Vitor Chaves de Resende, Washington Luiz de Souza Amaro, trigésimo segundo sorteio, Carlos Henrique Estevam, Poliane Verle de Souza, Marcos Paulo Pontes Araújo, Andressa Rodrigues Lopes, Ana Vitória Ferreira, Meire Márcia Campos Caldeira Figueiredo, Alexandre Cosme de Oliveira, Cíntia Salles de Oliveira e Janete Wanda Salles Nunes. Esses foram os 40 primeiros sorteados para o curso de logística que acontecerá pelo turno da manhã. Então, para enfatizar aqui a vocês, para deixar o recado, nós agradecemos a todos que se inscreveram para os cursos técnicos da escola. Parabenizamos aqueles que foram sorteados. Fiquem atentos ao cronograma que está no edital dentro do nosso site, escola, né, professor, Escola Fontes, www.escolafontes.com.br. Lembrando que nós estamos fazendo sorteio
vamos fazer a pré-matrícula e em seguida a matrícula dos nomes, né, que foram sorteados aqui. Até o dia 12/7 nós teremos essa confirmação dos cursos que de fato serão ofertados, tá? Mas o sorteio, cumprindo o cronograma, está aí feito a vocês. Nós desejamos a todos uma boa noite, muito obrigado pela participação de vocês. Caso queiram rever o sorteio, ele vai estar nas nossas mídias sociais, tá? Tanto no canal do YouTube, quanto também através do Instagram, como nós fizemos o sorteio agora. Muito boa noite a todos e agradecemos a participação de vocês. Muito obrigado, Elton, pela parceria de mais uma vez estar conosco aqui no sorteio ao vivo, para que a comunidade estudantil possa aferir, né, do desempenho da escola, do compromisso de trazer a transparência durante o sorteio daqueles que irão ingressar na nossa escola. Muito boa noite a todos e até. Tá? Contamos com vocês aqui no dia 12, aqueles que foram sorteados.